Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje vamos falar sobre um problema que nós temos sempre dentro de nossos lares, na família e na sociedade. A criança vivenciando fantasias ou é mediunidade? Principalmente hoje, depois de vermos filmes do nosso Chico Xavier, lendo. Nós sabemos que a mediunidade dele começou muito cedo, com três anos. Então, uma pergunta que surge muito e que se pergunta, mas a criança não pode ter mediunidade muito cedo? Claro que sim, tem. Mas também é preciso entender que a, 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 o espírito de um Chico Xavier trazia recordações profundas do passado e ele vivia entre dois mundos e muitas crianças não podem viver entre dois mundos ela tem que ter suas fantasias ela precisa vivenciar estas fantasias e muitas vezes principalmente se é de família espírita, ativa esta parte mediúnica na criança que não pode ser ativada ela deve ser desenvolvida através do tempo. Então, se ela traz alguma notícia do mundo espiritual, muitas vezes a família pergunta, quer saber notícia de seus parentes, e isto não é bom. A criança vai gerar conflitos entre as suas fantasias, tão necessárias, e a mediunidade que ela tem. Mas que deve estar esperando o tempo para desabrochar. Mas, para isso, hoje nós temos a nossa Roseli, como psicóloga, a Valkíria e a Lourdinha, que vão falar muito bem sobre este assunto tão importante para as famílias. Vamos ouvi-las. Lurdinha, o que leva um adulto a duvidar de uma criança. Que afirma estar vendo pessoas ou ouvindo vozes, ou mesmo estar sendo importunado por amigos invisíveis. Isso decorre quase sempre da ignorância que nós temos em relação ao conhecimento das influências e da doutrina na vida dos espíritos. Uma criança, ela traz em si já um espírito às vezes amadurecido, um espírito que, que já tem a sua sensibilidade maior desenvolvida. Então nós, o adulto, ele não pode duvidar dessa sensibilidade que a criança tem... Para emitir, até porque nós sabemos que a criança, até os 7, 8 anos, ela, ela interage muito nos dois mundos. Ela tem vivências, ela tem um amigo, ela tem os espíritos que a circundam, ela ainda não está com a sua consciência espiritual definida no, no corpo, então ela, ela é, tem uma. É, transgride muito do corpo material para o corpo espiritual e ela realmente vivencia experiências. Agora, sabendo disso, o cuidado que nós devemos tomar é com a valorização dessa situação. Então, tem muitas é, pais, muitas famílias que eles querem ver desenvolvida essa sensibilidade infantil e até estimula. Então, esse é o grande cuidado. Eles têm sim, a criança traz isso consigo, mas é preciso que haja equilíbrio no tratamento do assunto. Então, procurar uma ajuda, procurar a casa espírita para aqueles que acreditam, valorizar o sentimento na família para que aquela criança tenha equilíbrio, que ela desenvolva a sua, a sua segurança, mas jamais duvidar porque existe e a influência ocorre realmente. Rose, como avaliar se as visões e o que é ouvido são fantasias ou mediunidade? É, essa avaliação ela realmente é muito difícil, porque como a Ludinha falou, existe sim a questão da mediunidade existe sim essa essa comunicação entre a, a terra e o plano espiritual e a criança é mais sensível a essa comunicação do zero aos sete anos a criança ainda é bastante uh, uh, vulnerável a essas escutas a essas visões né de espíritos que estejam ao redor sejam ele de familiares ou seja até seu próprio espírito protetor então essa diferenciação ela é muito difícil. Por quê? Porque ela se confunde muitas vezes, porque a criança também usa muito da fantasia. E ela usa da fantasia até como um mecanismo de, uh, de crescimento da sua condição cognitiva, do seu raciocínio. né Ela precisa dessa fantasia a partir dos dois anos de idade, a criança começa com o que a gente chama de jogo lúdico, que faz parte do desenvolvimento intelectual da criança, né? Ela precisa dessa, desse jogo lúdico, ela usar o simbólico. Então ela senta e ela conversa com as bonecas, ela pega uma caixinha que está em cima da mesa e transforma aquela caixinha num avião. Então ela escuta uma boneca conversando com ela e ela responde para a boneca. Aquela boneca vai ser a mãe ou aquela boneca vai ser a filhinha dela ou aquela boneca ou aquele boneco vai ser o pai ou a professora. E com isso ela vai inclusive trabalhando as suas emoções e os seus sentimentos nesse chamado jogo lúdico. Então e, é, essa situação no desenvolvimento normal da criança, isso acontece e é necessário. Né? Agora quando isso começa a fazer uh, a, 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 a se mesclar, uma possibilidade mediúnica dessa criança que se manifestando também, isso fica muito confuso. Então o ideal é procurar um especialista na área do desenvolvimento infantil, é que talvez um psicólogo, para ver se esse caminho do desenvolvimento dessa criança está num caminho normal e procurar também um, um centro espírita que acredita que, aco que aconteça essa comunicação mesmo sendo uma criança, que ela esteja ouvindo, que ela esteja vendo, porque não se deve desvalorizar o que a criança fala em momento nenhum porque isso pode afetar sim o desenvolvimento, ela se ela sente duvidada a gente tem que dar apoio a ela e não duvidar e falar ah, você não tá escutando nada ou você não tá vendo nada porque se ela tá vendo de fato inibe né inibe não e se ela tá vendo ela fala assim mas eu estou vendo e a minha mãe tá dizendo que eu não estou vendo ou o meu pai tá dizendo é um conflito muito grande isso para uma criança de três quatro cinco anos ela olha para a porta e vê um espírito de fato na porta porque a gente sabe como a Lurdinha falou que isso é possível ela tá vendo aquilo é de fato real é real para ela, e as pessoas estão chamando, a chamando de mentirosa, então como que ela trabalha isso dentro dela? É muito complicado, é então é um conflito muito grande, que o profissional tem que tá, eh, estar auxiliando essa família e um, uma pessoa competente na área da espiritualidade também orientando como conduzir essa situação. Lurdinha, pensamento imaginário para crianças é real? É real, sim. Nós, nós temos que lembrar que a criança é um espírito encarnado e que pode ser um espírito já é, é, com maturidade suficiente para vivenciar experiências novas no campo da comunicação, no campo da mediunidade. Só que o cuidado, de Kardec fala muito bem isso quando trata da mediunidade da criança, que é, nós não devemos incentivar e devemos cuidar para que aquela criança desenvolva a sua possibilidade potencialidade de maneira natural. Então, não duvidar é um aspecto, mas também estimular e, e deixar que aquela sensibilidade tome corpo de incontrolável, sem que as pessoas possam resolver. E uma, um dos recursos é a evangelização. É nós levarmos essa criança para um, um trabalho de, de assistência espiritual. Vai se seja, seja na religião que professe, ela vai ser educada, ela vai ser equilibrada a sua energia, ela vai tomar conta de que ela é um ser que está crescendo num ambiente propício, num ambiente harmonioso, e fazer com que ela. Nós não podemos, como Kardec bem afirma, sobre-excitar. Essa energia que a criança traz, porque daí sim ela pode tomar o rumo do desequilíbrio. Quantas vezes você vê é, casos em que é, a criança é veículo da mediunidade num incêndio espontâneo? Não é? Você vai ver aquela criança que traz ali. Então, é isso que nós devemos tomar o cuidado: é de trazer essa criança para o equilíbrio, para a segurança. A prece é outro recurso. Na hora que acontecer, vamos recorrer aos amigos espirituais, aos benfeitores amigos, para que eles encaminhem isso, reequilibre o ambiente, reequilibre a energia daquela criança, educando-a sempre para os bons sentimentos. Rose, como os pais devem conduzir essa situação? É como a Lurdinha já vinha uh, falando muito a respeito dessa, dessa questão. Né? Então, a levar a criança a um centro, se os pais uh, costumam ir a um centro, ela, ela, ela fazer parte do trabalho de evangelização infantil no centro é importante. Uh, o casal criar, o, o, a família criar o hábito. Do, do Evangelho no lar é muito importante, principalmente se essa se essa manifestação desses espíritos acontecem uh, na casa, né? Então o que que o, a evangelização vai fazer? Uh, vai fazer com que é, a, a criança acalme essa situação dessas visões e ela não vai sentir tanto medo, né? Porque na realidade, esse espírito que ela tá vendo vem a ideia: será que é um obsessor? Será um, que é um espírito que vai estar causando algum mal, né? né? Ou será que é um benfeitor? Porque esse espírito pode ser sim o seu benfeitor, né? Ele não está querendo causar discórdia nenhuma ou comprometer o desenvolvimento desta criança ou criar uma desarmonia. no então, várias situações podem acontecer. Então, o evangelho no lar é fundamental para essa criança chegar nesse equilíbrio que a Lurdinha vinha falando, não desenvolver uma sensação de medo que comece a interferir e atrapalhe o seu dia a dia, né? porque ela começa a levar esse medo para a escola, ela começa a levar esse medo para uh, o contato que ela esteja tendo com as, amiz com as amigas, com amigas, com os amiguinhos. Então, é, o evangelho no lar é importante, uh, não desacreditar é uma coisa que é importante. Né? É, é dar condição da criança a falar. Né? Então, o que, que, o, que, o que ela tá sentindo, o que está acontecendo e acalmá-la nesse sentido. Não, você não precisa ter medo, você vamos fazer uma oração, ensinar a criança a fazer uma oração. Eu acho que conduzir no sentido de uh, dar uma literatura infantil saudável. Uh, onde fale sobre espiritualidade boa, onde esses espíritos benfeitores vêm uh, uh, a todos nós, nos auxiliando e isso vai dando uma segurança maior para a criança, porque mesmo ela vendo o espírito, ela sabe que ele ele não, pode, não é um malfeitor, ele pode ser um benfeitor e vai até ajudá-la e isso vai dando uma condição de confiança maior, mesmo que ela esteja vendo, ela vai se sentindo mais segura porque ela vai sentindo o apoio de pessoas que ela sabe que estão ali para ajudá-la. Lurdinha, deve-se forçar as crianças a participarem do evangelho? Não, necessariamente não forçar, mas deixar de forma natural que a criança, o ambiente seja livre, o trânsito seja livre, mas a partir de determinado momento convidar essa criança vem ouvir a palavra do evangelho vamos se ela realmente resistir a essa ideia então deixar que ela que isso transcorra mas é importante que a evangelização a palavra do, do, do evangelho seja transmitida que de maneira simples a, a criança manuseie os livros que fique fique essa literatura à disposição para que ela tenha acesso e Agir com naturalidade. Então, se o pai, a mãe, a família participam do trabalho de evangelho, no lar ou, ou no, na, na casa onde ela escolha, essa criança também deverá, pelo exemplo, sentir essa necessidade. Então, as crianças são muito sensíveis a isso. Nós, às vezes, falamos, deixe que ela cresça, que ela vá, vá tomar ela mesma posição. Ela vai chegar um momento que ela vai falar, não, eu não quero nada disso, isso é compromisso. Eu tenho que ficar ali sentada meia hora ouvindo evangelho? Eu, eu não vou fazer isso por comodidade. Então, se o pai, na hora do evangelho, vai lá, liga a televisão, enquanto o resto da família, é muito mais cômodo ir ver televisão. Então, nós temos que exemplificar se se escolhemos isso se é isso que desejamos para nossa família que haja então um compromisso da família nesse sentido e a criança naturalmente ela vai, vai se despertar e vai se aproximar para também participar Rose a crianças têm mais facilidade em contato com o mundo espiritual? Tem. A gente sabe que do 0 aos 7 anos a criança ainda está muito ligada, muito vinculada ao plano espiritual, até por conta que uh, o espírito nessa faixa etária ainda está mais flexível, ele está mais maleável, e é exatamente esse período que os pais, né, que os responsáveis, eles podem atuar no campo da educação. Então, essa essa idade do 0 a 7 é Fundamental para que depois eu tenha um pouco mais de tranquilidade com esse espírito na pré-adolescência e na adolescência, porque do 0 a 7 eu tenho mais, eles estão mais flexíveis à, à nossa palavra, eles estão mais flexíveis aos nossos ensinamentos, então ao uso da literatura, o hábito da família, não só. Talvez na evangelização, mas à noite contar uma história, usar histórias uh, que envolvam valores morais, porque isso é fundamental. Porque se, na educação da criança, o que vai importar. Principalmente nessa faixa etária, é desenvolver a questão dos valores morais. Então falar muito sobre contar historinhas e contar casos uh, onde a responsabilidade é o foco da história, onde a solidariedade é o foco da história, onde quando existe o ciúme, quando existe a inveja, uh, o que, que esses sentimentos e esses valores levam em termos negativos para um indivíduo futuramente, para a própria criança. Para os amigos e para o relacionamento dela em sociedade. Então a, a conversa, o diálogo através desses contos, eu lembro que o Chico colocava muito que com a criança nós devemos trabalhar muito através de contos, através de histórias. E é né, as fábulas, as histórias infantis, os contos de fada, eles vêm exatamente trabalhar essas questões, favorecer o desenvolvimento dessas questões emocionais e desses valores que a gente futuramente precisa para que o indivíduo seja um indivíduo bem desenvolvido no aspecto moral. Não só intelectual. Lurdinha, as perguntas das crianças em relação ao que vem ou ouvem devem ser sempre respondidas? Devem, devem sim. Nós devemos tomar muito cuidado com o que dizemos à criança. Então, é óbvio que uh, os pais têm uma responsabilidade, a família, né, uma responsabilidade muito grande na condução do assunto perante a criança. E André Luiz nos fala muito, né, sempre nas suas, nas suas lições, que a criança é, é como um vaso que, você, que tem que ser lapidado. Então, se você tem que que levar uma palavra à criança que ela seja realmente primeiro. Nós nós pensemos no que vamos dizer à criança, mas nunca deixar a criança sem uma resposta. Que essa resposta seja compatível com a faixa etária, com o entendimento. A Rose falava, né, quando a pergunta do zero aos sete anos, é, a gente é educado que esse é o período da angelitude. É quando a criança, todo mundo considera a criança como anjo, não é? Mas, na verdade, é o tempo de formação daquela pessoa que vai assumir o seu espírito a partir dos oito, dez anos, dependendo da maturidade da criança. Então, as perguntas, elas devem, sim, ser primeiro é, observadas, não é? Se aquela criança é uma criança muito ativa, uma criança que tem uma, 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 uma sensação muito desenvolvida... Vamos acalmar, vamos responder de uma maneira que ela entenda e que ela aceite, mas jamais deixar sem resposta. Nós temos a, a obrigação, a responsabilidade e o compromisso de responder e responder adequadamente. Fiquem conosco no programa Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União sempre as melhores publicações espíritas do país livros de todas as editoras espíritas descontos especiais para centros espíritas associações livrarias e clubes de livros Livraria Espírita União Avenida Rangel Pestana 233 ao lado da estação C do metrô Telefone 3106-2768. Voltamos com Vida Além da Vida. Agora o nosso momento literário com Carlos Tuller. Amigos do programa Vida Além da Vida, a nossa alegria por estarmos novamente junto com vocês nesse nosso momento literário espírita. Esse nosso espaço de todas as semanas onde procuramos trazer a vocês uma orientação de um bom livro, uma boa leitura, que venha nos falar sobre a doutrina espírita, trazer os seus esclarecimentos sobre as lições de Jesus e o seu Evangelho. No programa de hoje, estamos falando de um tema muito interessante. Tenho certeza que você está gostando. Falamos sobre criança vivenciando fantasia ou mediunidade. E escolhemos do livro Escultores de Almas, Onde Chico psicografou Mensagem de Espíritos Diversos, uma lição de Mei Mei, que entendia muito bem o universo da criança. A lição de hoje tem o título Voz que Não Fala. E eu selecionei um trecho para vocês muito bonito, onde Mei Mei nos diz assim: Eu sou a criança, ando pelo mundo, bastante incompreendida e também muito pouco compreendo. Do que se passa em meu derredor. Muitos pais rejeitaram-me obstinadamente sob os mais variados pretextos. Evitam-me, qual se eu lhes fosse um flagelo sobre a terra. Chegam a temer-me ansiosamente. Muitos exploram a minha inocência, abusam da minha fragilidade e dilaceram as minhas esperanças. Eu sou a criança. Falo a voz de todas as línguas e de todos os quadrantes do mundo. Minha voz fala em silêncio, dirigindo-se a todos os corações que já possam compreender. Linda a mensagem de Meimei, não? Se você quiser conhecer a mensagem toda ela por extenso, assim como outros livros e outras mensagens de Meimei, fica aqui o meu convite. Visite-nos na Livraria Editora Espírita União. Estamos na Avenida Rangel Pestana, número 233. O nosso telefone é o 3106 E para você, internauta, nosso site www.cel.com.br, onde você pode se cadastrar, conhecer as nossas ofertas, as nossas promoções, acompanhar as nossas novidades e comprar com todo o conforto. E toda a segurança. Deixo aqui meu abraço carinhoso. Nos encontramos no próximo programa. Vamos ao nosso plantão de respostas. Existe inconveniente em desenvolver a mediunidade nas crianças? Muito inconveniente. A criança não estará preparada para ser aquele médium que vai transmitir recados com fidelidade, com aquela pureza, com a responsabilidade que a mediunidade tem e que a, a criança não pode muitas vezes saber quando o espírito que está falando através dela pode ser benéfico para ele aquele que está ouvindo. Ou pode ser uma influência no próprio lar. Então é perigoso. Não se pode usar a criança como médium. Deixar que a isto através do tempo é uma importância muito grande para a mediunidade desta criança. Missionário no campo do desenvolvimento no aspecto espiritual tem maior facilidade para estas visões na infância? Tem, como o nosso Chico Xavier, mas são missionários. Agora veja, falo com os pais ou os responsáveis. Você sabe se a sua filha o seu filho será um missionário? Terá forças para isso? Qual é o comprometimento de um missionário através do futuro? Vamos deixar que essa criança possa responder a todos e à sociedade se ela quer ser um missionário e se ela pode ser um missionário. Foi o que aconteceu com o Chico e com outros espíritos. Então, se ela, como Saibaba, Madre Teresa, ela pode escolher depois o que ela quer ser, um religioso, um missionário, mas deixa que ela no futuro possa desenvolver suas tendências. Existem situações que pais ou próximos da criança fazem perguntas procurando satisfazer a curiosidade deles, adultos. Isso pode ser prejudicial à criança? Muitas vezes chegam ao centro é, pessoas que travam diálogo com crianças trazendo recado de espíritos desencarnados. É preciso pensar. Que estes espíritos desencarnados, muitas vezes usando uma criança, pode trazer transtor transtornos na criança e no próprio lar. Então é preciso ter muito cuidado, é, trazer esta criança à casa espírita, dar passes, porque o mentor pode suavizar esta mediunidade e até deixar para que no futuro esta criança preparada, evangelizada possa ser um excelente médium. Aí sim, ele trará recados fiéis e aqueles que você possa confiar. Como explicar a frase, a luz da doutrina espírita? Quando a alma sonha, o espírito voa. A hora da criança não é hora de voar nas asas da mediunidade. É a hora da criança, muitas vezes, alimentar essas fantasias... São necessárias. Mais tarde, sem fantasia, a mediunidade pode ser e deve ser uma realidade para o resto de sua vida. Vamos orar com o nosso Chico Xavier. Minha mina morre aos poucos num palheiro. Lembra a orquestra do mestre Carmelinho? Quando moça, rasgara o cavaquinho nas noites de alegria no terreiro. Sozinha lembra a flauta de Antoninho, a sanfona de Juca, funileiro. Depois, o mundaréu triste e enzoneiro, os maus tratos e as mágoas do caminho. Larga o corpo, ouve acordes na janela. A orquestra antiga toca junto dela, Juca, Antoninho, Rita, Zico, Prata. A lua brilha, a noite é uma beleza, minha mina sai. Parece uma princesa que vai casar no céu com serenata. Vida lenda vida, chega ao seu fim. Até o próximo programa, se Deus quiser.